como é o dia e os dias depois de amanhã de uma grande queda como essa? Como nós, operadores, podemos preparar, podemos pensar e podemos atuar nesses dias? Com quais pensamentos, com quais ideias, com quais noções? Tudo que eu vou passar aqui para vocês não quer dizer que vai acontecer dessa forma. Eu só tenho como passar para vocês o que eu já vi, o que eu vivi em 2008. E um aprendizado que eu falo para vocês que realmente foi muito duro, porque eu não conhecia as técnicas que eu conheço hoje, que são capazes de enfrentar um período desses com muita tranquilidade, ok? Sabendo exatamente o que deve ser feito, né? Então, o que eu posso dar de vocês de ideias para um dia depois de amanhã ou dias depois de amanhã? Depois de uma grande queda como essa, não quer dizer que nós já fizemos fundo, não dá para saber isso, mas um dia vai repicar, certo? Quando houver esse repique, nós podemos, normalmente, nós temos aí vários dias ainda de altíssima volatilidade. E é uma volatilidade que você precisa de uma extrema técnica para operá-la e tem que ter muito cuidado na questão do tamanho dos lotes, porque nós provavelmente teremos aí grandes stops. Então, setups aí, independente do método que você opera, os candles estarão distorcidos, que eu tenho esse costume de falar. Então, vocês já estão vendo aí que nós temos candles aí de 5 minutos, de 700 pontos, alguns até de 1000. Ou seja, uma distorção dos candles, eles parecem de tamanho normal. Eu tenho falado isso nos meus vídeos no YouTube, mas eles são completamente diferentes. Então, o que acontece? O que nós podemos esperar do dia depois de amanhã de uma grande queda como essa, sendo fundo feito nessa quinta-feira aí de março, né? Essa quinta-feira negra aí de março, por assim dizer, inédita no histórico aí do mercado. O que nós podemos esperar? Nós podemos esperar vários dias ainda de alta volatilidade, com ranges aí de 3 a 5 mil, às vezes até mais, né? Então a volatilidade vai continuar aí imperando. Então eu tô falando para vocês isso porque se você é um trader que tem aquele capital pequeno lá, que você reservou para isso, é o momento de se pensar, de talvez se afastar um pouco do mercado até as coisas se voltarem ao normal, tá? Alguns alunos meus já estão fazendo isso, tá? que tem capital menor, e eu acho muito inteligente isso, inclusive, porque o mercado tem todo dia. Não é porque você vai ficar sem operar aí uma, duas semanas aí que acabou o mundo para você, tá? Isso é uma coisa importante. Então, depois de um repique, eu espero aí, depois que fizer um fundo, não sei quando vai fazer, um repique numa tendência de baixa, nós vamos ter altíssima ainda volatilidade. Então, tomar cuidado em relação a isso. Outro detalhe interessante é que toda queda muito forte, o repique também é forte, né? Então, essa queda abrupta aí que aconteceu, se seguir o que aconteceu em 2008, por exemplo, nós podemos ter um repique muito agudo, né? Então, não estou falando assim que, então é para comprar. Não, isso aqui não é call de compra nem de venda. É somente falando das minhas experiências aí de 2008, né? Nós podemos ter uma queda muito aguda, nós podemos ter um repique muito agudo, né? Se a queda fosse lenta, nós poderíamos ter um repique lento também. Isso foi o que aconteceu em 2008. Toda vez que afundava demais, ele repicava rápido e depois caía de novo, né? Então isso é importante a ser considerado aí, né? E outra coisa, né, pessoal? A questão aí da questão do swing, né? Até postei um vídeo hoje. Será interessante operar nessa época day trade ou swing, né? Então, os day trades aí estão uma parte complicada, então eu vejo interessante, ao invés do pessoal ficar focando demais no mini índice esses dias, talvez seja interessante, no mini dólar, o mini dólar também está muito pesado, né, os stops, talvez seja interessante olhar as ações. Então, ações, elas têm dado setups interessantes aí, e elas vão dar setups interessantes nos repiques, quando acontecerem. E se continuar caindo, vão continuar dando setups interessantes na conta vendedora também,
tá? Então, é uma outra. Eu lembro de 2008 que era interessante, muito interessante operações. Em 2008, basicamente, eu operava ações, né? Então, eu tenho esse foco aí nas ações em 2008 e eu tenho as minhas anotações, eu lembro bastante. Então, o repique aí pode ser muito interessante na ponta, em várias pontas, tanto na ponta vendedora quanto na ponta compradora, nas ações. Isso é um fator muito importante, tá? Então, eu gostaria de deixar, é um vídeo curto, mas eu gostaria de deixar esses detalhes aí para vocês em relação aos operacionais. Então, repetindo, cuidado aí, eu vou ter cuidado também na questão aí dos stops, dos candles distorcidos em relação ao mini índice, e vou procurar operar mais ações, nesse repique. Ficar atento também que o repique pode surpreender. Aí, não sei se vai fazer fundo hoje, mas se fizer, pode surpreender esse repique, tá? Então, tomar muito cuidado aí para às vezes não ficar na ponta contrária também, ok? É isso que eu queria deixar para vocês. Abraço a todos. Bom, então, como eu disse aí no vídeo que vocês viram, que acabou de passar aí para vocês, realmente o mercado começou, encontrou um fundo, pelo menos pelo momento, né? E está repicando. O que que acontece? É bem aquilo realmente que eu falei no vídeo, né? Nós tivemos aí uma queda muito aguda, né? Vocês observam que a queda, ela foi, apesar de ela ter tido esse pequeno candle, o que que não foi pequeno, né? Mas ela não teve nenhuma continuidade, ela simplesmente foi embora, né? Quando você tem um candle assim de repique, mas ele é imediatamente tomado e há uma extrema venda aqui, como pode ser uma extrema compra também, se fosse ao contrário, esse candle, por exemplo, aqui de repique, né, ele poderia ser até anulado. Nós poderíamos considerar um candle praticamente único aqui vermelho, né? Então, eu estou falando em relação ao ângulo, né? Então vocês observam que olha que coisa interessante. Observem, se a gente traçar aqui, ó, vou fazer certinho aqui, olha que legal. Ó, traçando aqui, ó, nós temos aí um ângulo de 90 graus. Então, nós tivemos aí uma queda em ângulo de 90 graus, quer dizer, uma queda aguda. Essa queda aguda, como eu falei no vídeo, né, ela tende, pelas minhas experiências de 2008, ela tende a repicar forte. Ela tende a repicar forte, ela pode repicar forte. E já aconteceu isso ontem. Ontem nós tivemos um repique forte, né? E o que pode acontecer aí nos próximos pregões? É justamente o que eu falei no vídeo aí para vocês, né? Se vai cair ou vai subir, não tenho a mínima ideia. Porém, devemos ter aqui, nessa região aqui gigantesca, né? Nós devemos ter pregões aí ainda muito voláteis, aí com ranges aí acima de 3 mil pontos. Então, o que eu espero, desculpa, o que eu espero aí para a próxima semana é que nós tenhamos aí vários pregões ainda com ranges altos. Depois tende a diminuir a volatilidade, né? Não dá para saber se vai diminuir, mas tende a diminuir a volatilidade. Então, depois dos pregões aí acima de 3 mil pontos, podendo chegar a 5 mil, aí os pregões vão começar naturalmente a voltar ao normal. Talvez, né, eles vão começar a voltar ao normal. Essa volta ao normal provavelmente vai acontecer na hora que a M20 chegar perto dos preços. Então, quando a M20 chegar perto dos preços, provavelmente nós podemos voltar ao normal em termos de range de candle, de pregões, né? Então, nós podemos ter aí no intraday pregões com os candles normais de novo, não distorcidos, né? Observem que isso aqui, por exemplo, ó, né, um candle desses aqui, vamos ver quanto que esse candle teve ontem, né?
Esse candle aqui, vocês sabem disso, o pessoal que opera sabe disso. Esse é um candle aqui de no máximo, assim, no máximo, 200 pontos. No máximo. Não passa disso. E aqui nós temos aí um candle de mais de 650 pontos, né? Ou seja, mais de 3 vezes o valor normal do candle, né? Valor normal. Isso quando esse candle não tem 150 pontos, tá? Aqui tem 650, ou seja, mais de 3 vezes. Quer dizer, o gráfico está distorcido. Então os stops estão altíssimos. Esse candle aqui, por exemplo, esse candle 1.800 pontos, um único candle de 5 minutos, tá? Supera a maioria dos dias normais, né? Porque os dias normais que nós temos aí, nós não temos dias aí de 1.800 pontos. 1.900, 1.800 pontos. Isso pode ser comprovado, é só nós olharmos aqui, ó. Então, ó, aqui, ó. Novamente, nós estamos aqui no, eu estou aqui no gráfico de 5 minutos ontem, de extrema volatilidade, assim, absurda volatilidade. Esse gráfico aqui, no M5, aqui tem 1.800 pontos. Esse candle, então, em 5 minutos, houve uma variação aqui de 1.800 pontos, né? E no diário, indo para o diário, vamos ver dias normais aqui, como esse dia aqui, ó. Esse dia, por exemplo, 1.500 pontos. Um dia inteiro, 1.500 pontos, para um dia, um candle ontem de 1.800. Quer dizer, um candle de 5 minutos ontem variou a mesma coisa que um dia normal, né, de pregão do mercado. Quer dizer, extrema volatilidade, presença de leilões, parada toda hora, né? Então, é justamente isso que realmente eu falei aí no vídeo, né? Continuaremos aqui, obviamente, eu não, pode até ser que nós tenhamos aí um dia como ontem, eu acho que não, tá? Mas de qualquer forma, devemos ter aqui pregões de 3 mil pontos para cima, podendo chegar a 5, quem sabe até mais ainda, né? Por algum tempo. Mas, obviamente, esse tempo aí vai terminar e a média móvel de 20 provavelmente ela vai encostar e aí nós vamos diminuir a volatilidade aí dos pregões. Uma coisa muito interessante é que eu me interesso muito, eu acredito aí que as próximas semanas, 1 a 2 semanas, nós devemos ter aí pregões interessantíssimos com vários e vários setups do método Olha, vários. Vários. Então, pode ser muito interessante aqui. Agora, como eu falei no vídeo também, eu tenho preferência aí para as ações. Então, enquanto o índice está com uma altíssima volatilidade aqui, né, eu estou atento aí nas ações, então eu estou olhando muito as ações aí, né? Já bem explicado aí nos vídeos anteriores. Então, pessoal, deem like nos vídeos, compartilhem os vídeos para eu me incentivar a fazer mais vídeos aí. Conteúdo sensacional, né? Sensacional, tá? Tem ajudado muitas pessoas. Então, de olho em ações como bancos, por exemplo, né? Ações como bancos aí, ó, tá? Estou muito claro que ontem também extrema volatilidade, extrema. Porém, antes, outros dias, né, vocês observem que ele estava dando muitos setups aí nos bancos, muito mais tranquilo às vezes do que no mini índice. Aqui nós temos uma DBI linda, maravilhosa, tá? Muito bonita mesmo. A localização dela não é das mais perfeitas, por assim dizer, mas é uma localização que dá para ser operada, dá para ser operada, tá? Então nós temos alguns setups aparecendo aí nas ações interessantes. Então, como eu falei aí no vídeo, eu estou muito atento. Enquanto o índice está fazendo a batida de cabeça dele, eu estou atento nas ações aqui, tá? Várias ações eu estou atento. Então, semana que vem eu priorizo bastante as ações. Vou operar o mini índice? Vou. Mas eu também eu priorizo a questão das ações. Mini dólar também. Mas eu priorizo as ações em relação ao mini índice e ao mini dólar, tá bom? Então é isso que eu queria deixar para vocês.
Abraço a todos.